Fala pessoal, todos bem aí? Tajima T635 toda customizada aqui na bancada e veio para alguns serviços. Vai ter que fazer, eu sugeri, né, a inversão aqui dos controles, porque o tom do braço está aqui, o tom do meio está aqui. Verificar esse lock nut, ele está com algum problema, está com alguma folga. O cliente está procurando um igual para trocar, mas não tem achado, porque esse já foi adaptado para canhoto. E talvez troca de trachas. Eu acho que trocar os trachas nessa visita talvez não seja necessário. Eu acho que seria mais interessante trocar a ponte. Dá para ver que os parafusos estão numa situação bem ruim. E eventualmente mais para frente trocar os trachas. Então, se você quer saber como vai ser essa jornada dessa guitarra lindíssima, só curtir o vídeo, se inscrever no canal, ativar o sino de notificações e compartilhem esse conteúdo. Só assim a gente vai fazer o canal da Forehands Luthieria explodir. E eu preciso da ajuda de todos vocês para isso. Meu nome é Eduardo, muito obrigado. E até o próximo vídeo. Ah, clica aí no Valeu Demais, doa qualquer valor, que isso já vai ajudar a produzir conteúdos ainda melhores. Um abraço.